Aparecida e Maria de Fátima. Graças a Deus, fui curada. Estou aqui no Santuário de Santa Rita de Cássia, em Londrina. Vim aqui testemunhar uma graça que, pela minha amiga, que ela teve Covid e ela ficou muito mal, 18 dias no hospital, internada na UTI. E eu pedi muito a Nossa Senhora e Santa Rita de Cássia. E hoje, graças a Deus, ela está curada e a gente veio aqui para agradecer a Santa Rita de Cássia e a Nossa Senhora Aparecida. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Santa Rita de Cássia, rogai por nós.